Tu vei ter associado com Comba, se vai obstetrar e se animamos a ter de mais um jogo. Bem-te escola, esperemos que se animamos a ser jogador. Bem-te se mostra a porta, poderia ser muito crítico. Os sinais de continuação, isso é muito barra. A amor de hobby é de gravar o da Peia e de sushi música.